E aí pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Estudo de Bateria. O vídeo de hoje é bem rápido, apenas para dar uma valiosa dica de como você pode estudar bateria reduzindo o volume e consequentemente não incomodando os vizinhos. A primeira dica são as peles mudas. Eu estou usando aqui a Luen, mas hoje já existe uma diversidade de peles mudas. E é muito interessante porque você continua tendo rebote e continua tendo também a tonalidade do tambor. E nos pratos, eu utilizei a capa protetora para abafar. É uma capa muito comum, existem várias marcas desse tipo de proteção, que nada mais é do que um elástico para envolver o prato. E eu coloco, no caso do Chibal, fecho, abafa bem o... É bem eficiente no chimbal, né? A mesma coisa aqui no prato de ataque, no prato de condução. Percebeu? Um elástico na ponta. Eu acredito que qualquer pessoa que trabalha com costura não seja difícil de fabricar. Então, se você não tem condições de comprar de uma marca conhecida, se você pegar essa ideia, fazer a medida e passar para qualquer costureiro, ele rapidinho vai providenciar isso aí para você. E o prato de condução é a mesma coisa, é a capa protetora. E o legal é que você consegue tocar e estudar com a bateria de fato. A borracha de estudo tem a finalidade de trabalhar a técnica, desenvolver a técnica, mas estudar na bateria em si de fato faz com que você desenvolva a distribuição em toda a bateria e você sinta a sensação real de tocar, né? Em termos de comparação de volume, é incomparavelmente menor o volume. Então, qualquer quarto, até mesmo dependendo do horário, se você mora em apartamento, é possível tocar dessa forma, né? Num caso aqui, eu tenho a porta do estúdio e a da garagem, é possível até estudar à noite, né? Dessa forma aqui. Então, essa foi a dica de hoje. Tudo isso é bem barato, é acessível a solução. Eu acredito que esteja mais ou menos 30, 35, 40 reais cada pele. Dependendo de uma promoção, é possível você adquirir todas as peles, chutando aqui 200 reais, 250 reais. E essas capas protetoras, se for caseira, eu acredito 100 reais no máximo. Então, 300 reais você resolve o problema do volume. E você vai poder estudar na bateria em si, que é o mais importante.
você vai desenvolver tudo isso que eu já falei, né? A questão de, da movimentação da memória muscular, você vai ter o ar da caixa. E a sensibilidade da bateria, né? Então é isso, pessoal. Se você gosta dos vídeos do estudo de bateria, tem um link na descrição para você apoiar esse canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreva, curta e compartilhe. Muito obrigado aos inscritos. Eu estou muito feliz porque a cada semana tem recebido novos inscritos. E aqui o Estúdio Bateria é uma família. Todos vocês fazem parte do crescimento e dessa história. Muito obrigado e Deus abençoe.